animal versus homem. Animal atleta. Força. Poder. Agilidade. Eles têm o que conquistam. Eles conhecem este jogo. Eles amam este jogo. E querem vencer. Swings open, and you're hell bent for leather. You don't know what that bull's gonna do. I like the way you move. They came to do their job too, and that's to get you on the ground. For a run around. Cheios de vantagem. Eles são diferentes. Não brincam. Não sabem as regras. Só querem uma coisa: vencer a qualquer custo. Estes são os touros da PBA. For a run around. Força, preparo físico, fé, garra, dedicação, racionalidade, domínio, brilho. Eles são os melhores, são diferentes e conhecem do perigo. Eles querem a vitória a qualquer custo. Por vocês, nós estamos aqui para fazer um bom espetáculo. Estes são os competidores da PBA.